Vocês podem ver aí, eu estou jogando Truck Simulator Ultimate. Eu sei que falei mal. Bem, vamos começar. Esse vídeo não pode demorar muito. Não sei se você sabe, né? Vídeo de 10 minutos. Mas vamos ver lá aí, galera. Continuando, galerinha do YouTube. Bem, a Amanda vai viajar de uma puta até na Cala. E porque eu tinha saído antes. Eu sei que eu fiz mesmo. Ah. Tá, galera. इसके लिए सबसे पहले आ जाना है ब्राउजर पे और यहाँ से कोई भी जो आपको चाहिए रिसोर्स पे उसका नाम लिख के सर्च करना। Bem, galera, agora é que sim. Vamos dar o startão. Eu sei que parece ser perto, mas relaxa, é só para buscar aquelas coisas que ficam no caminho. A bagagem, sim, vende-se bagagem. Foi o mesmo que eu disse, só que nunca sei. Isso mesmo, não sei se essa coisa. Bem, galera, vocês podem ver, esse vídeo não pode passar uns 10 minutos. Então esse vídeo será muito curto. Let's get started. Sim, eu sei que vocês não devem gostar, mas será curto. Galera, vocês podem ver, eu acho que esse vídeo nem vai durar pelo menos, nem vou chegar na metade do caminho. Continue straight. Turn left. Turn right. Continue straight. Bem, galera, eu sei que vai ficar um bom tempo sem falar. É só pra não vos atrapalhar, né? Porque vocês podem estar a comer, né? Eu sei que ainda há crianças que comem. Assistir, é claro. Tipo, eu também. Ah, menino, tu acaba de me acidentar ainda. Tu não vai denunciar. Se tu denunciar, eu vou dizer ao juiz que foi tu. Passa aí, menino. Rapaz, vão te acidentar com esse macibomba.
Galera, esse carro não anda muito rápido. Ai, acelera, acelera. Tira lá, se isso não é Forza 5, nem 4, nem 3, nem 2. Não é Forza. É Truck Simulator. Ultimate. Mata. Menino, tu só faz isso. Carro vai pifar. Eu só sei que aqui vai haver muitos acidentes. Os carros também não param. Vocês, galerinha, é só seguir o caminho que tá vindo do mapa. Eu tô com muito combustível. Passo. Essa é a galerinha que estamos fazendo de para condutor. Menino, sai daqui, sai fora. Daqui a pouco meu carro vai se explodir. Ai, menino! Só faltava tua. Sai. Não. Sai! Afasta, carro! Eu acho que aqui vai haver muitos acidentes. Vai pra trás, vai pra frente, aqui, desvia. Onde é que eu tô gravando? Eu vou ir. O meu carro já tá quase totalmente estragado.
ter que terminar. Seja sábio.